Nós deixamos Cristo ontem na sala de julgamento de Pilatos, aonde ele foi condenado, né? Aonde a multidão, movida pelo espírito de Satanás, e no meio daquela multidão ali tinham anjos maus, e Satanás também estava lá, instigando uma turba a gritar crucifica-o, né? E agora a gente partilha a senda do Calvário com Cristo. Eu quero que vocês observem nesses relatos que nós vamos ver essa manhã, que pessoas envolvidas na crucifixão de Cristo representam cada um de nós. Representam o nosso comportamento, representam nossas escolhas, e esses relatos não estão escritos por mero acaso. Não são só porque eles aconteceram, mas porque eles exemplificam algo para tocar o nosso coração, para nos admoestar e para nos ensinar. Mateus 27, verso 31. E depois de o haverem escarnecido, tiraram-lhe a capa, vestiram-lhe as suas vestes e o levaram para ser crucificado. Ao passar Jesus à porta do pátio de Pilatos, a cruz preparada para Barrabás foi-lhe deposta nos feridos sangrentos ombros. Dois companheiros de Barrabás deviam sofrer a morte ao mesmo tempo que Jesus, e sobre eles também foi posta a cruz. A carga do Salvador era demasiado pesada para o estado de fraqueza e sofrimento em que se achava. Prestem atenção na cruz. A cruz era de quem? Barrabás. Cristo estava suportando o peso da cruz de um homem vil, cruel, assassino. Não era a cruz de Cristo, era a cruz de Barrabás. E Cristo suportou, colocou sobre os ombros a cruz que não era dele. Mas quando, após ser açoitado pela segunda vez, a cruz lhe foi posta sobre os ombros, a natureza humana não mais podia suportar. Caiu desmaiado sobre o fardo. Insultaram-no e injuriaram-no por não poder conduzir a pesada cruz. De novo lhe foi posto em cima o fardo e outra vez caiu desmaiado por terra. Viram os perseguidores que lhe era impossível levar mais adiante aquele peso. Ninguém mesmo, dentre a turba que o acompanhava, quereria rebaixar-se e carregar a cruz. Agora a gente vê uma cena de covardia. Jesus já estava cansado, já estava machucado. Aquela cruz pesada demais, porque a gente sabe que Barrabás era um homem muito maior do que Jesus, era um homem mais forte fisicamente. E agora os ombros de Cristo, que foi açoitado tantas vezes, colocando aquela madeira, roçando aqui nos ombros de Cristo, aquilo produziu uma dor insuportável. E vocês se lembrem que Jesus, ele tinha feito a ceia e passou a madrugada em oração e súplicas. Ele suou até sangue no Getsêmani, grandes gotas de sangue. Depois ele ficou indo e vindo de Pilatos para Herodes. Foi ao tribunal de Anás antes, né? No frio, com fome, cansado. E agora com a cruz. E agora que ele cai, ele ouve a zombaria das pessoas, dizendo: não pode suportar a cruz? Como é que você não consegue carregar? Você não quis isso para você? Você podia ter se salvado a si mesmo.
é a zombaria da turba, que não está sendo movida pelo Espírito de Deus. Agora, eu quero que vocês prestem atenção numa pessoa que surge nesse momento, porque agora ninguém, todo mundo olha e acha vergonhoso, humilhante, carregar essa cruz, ajudar esse crucificado, esse que está sendo levado para a crucifixão. Ninguém. Mas olha alguém que surge. Por essa ocasião, um estranho, Simão Cirineu, chegando do campo, encontra-se com o cortejo. Detém-se espantado com a cena, e ao exprimir ele compaixão, agarram-no e lhe põem nos ombros a cruz. Simão ouvira falar de Jesus. Seus filhos criam no Salvador, mas ele próprio não era discípulo. O conduzir a cruz ao Calvário foi-lhe uma bênção e posteriormente mostrou-se sempre grato por essa providência. Isso levou a tomar sobre si a cruz de Cristo por sua própria escolha, suportando-lhe sempre animosamente o peso. Que figura é essa de Simão? É a figura de alguém que já ouviu a palavra de Deus por palavra e por testemunho. Porque os filhos dele eram Alexandre e Rufo. Eles eram parentes de Paulo. A esposa de Simão Cirineu era aquela mulher do fluxo de sangue. Ele já tinha visto o milagre. Mas ele mesmo não era discípulo. Só que quando ele olha Cristo naquela situação, ele se compadece, ele fala, como? Porque eu já ouvi falar desse homem. Eu sei quem ele é. E na hora que ele, como o único que sentiu compaixão naquele momento, porque a compaixão, quando a gente sente no nosso coração, é uma expressão de rosto e de corpo, que é como se você já se lançasse na ajuda. Então os soldados agarraram Simão e forçaram ele a carregar a cruz. Muitas vezes, principalmente em relação aos nossos filhos, a gente tem que forçar um pouco a situação. A gente tem que pegar pelo braço e falar, vem, faz assim, porque futuramente vai ser como foi com Simão. Para ele foi o quê? Mostrou-se grato, uma bênção por essa providência. E isso levou ele a tomar sobre si a cruz de Cristo por sua própria escolha. Simão. Outras pessoas surgem também na crucifixão de Cristo. Não poucas mulheres se acham na multidão. Essas mulheres exprimem o compassivo interesse que as possui. Ao cair Jesus desfalecido sobre a cruz, irrompem em lamentoso pranto. Foi isso unicamente que atraiu a atenção de Cristo. Filhas de Jerusalém, disse ele, não choreis por mim, mas chorai antes por vós mesmas e por vossos filhos. Lucas 23, 28. Do espetáculo que tinha diante de si, as mulheres chorando, alongou Jesus o olhar ao tempo da destruição de Jerusalém. Naquela terrível cena, muitas das que estavam chorando agora por ele haveriam de perecer com seus filhos. Essas mulheres não estavam chorando pela convicção de que Cristo era o Messias. O relato diz que elas estavam chorando porque elas sentiram dó. Um sentimento humano, comum. Dó.
Quando a gente olha para o sacrifício de Cristo, a gente não pode se ficar nessa superficialidade, sentindo apenas dó. É, Jesus realmente sofreu e padeceu. Sim, ele realmente sofreu e padeceu. Mas esse grupo, Jesus chamou a atenção delas. Falou, não, não chorem por mim. Porque elas não estão entendendo as coisas. Não, não chorem por mim. Chorem por vocês e pelos vossos filhos. Porque Jesus viu que aquelas mulheres, por causa da motivação que elas estavam sendo usadas, pela motivação que produziu o choro delas, isso não teria convertido o coração delas e elas não atenderiam à advertência e ficariam em Jerusalém no cerco e pereceriam. Tem mais um grupo. Da multidão que acompanhava o Salvador ao Calvário, muitos o haviam seguido com jubilosas hosanas e agitando palmas enquanto marchava triunfalmente para Jerusalém. Lembra da entrada triunfal de Jesus? Mas não poucos dos que então lhe entoaram louvores, porque era popular assim fazer, avolumavam agora o clamor, crucifica-o, crucifica-o. Lucas 23, 21. Que grupo de pessoas é esse? É, as pessoas que estavam pelo popular. Não está todo mundo indo, eu vou. Está todo mundo caminhando nessa direção, eu vou. Mas na hora de tomar uma decisão exata, fiel, de convicção, ela não consegue. É como quando alguém para de comer carne porque tem dó dos animais. Lá na frente, a pessoa cai. Por quê? Não é a motivação certa. O que nós fazemos quando mudamos a nossa alimentação não é só para viver mais, não é para não matar o animal. É porque Deus pediu que haja uma reforma de saúde para a nossa comunhão pessoal com Deus. É um pedido, uma ordem de Deus. A motivação do vegetarianismo, o princípio do vegetarianismo do servo de Deus, não é igual o do mundo. É diferente. Então, ir atrás de uma multidão gritando hosanas, hosanas, não significa que o nosso coração está convertido. Quando a gente força as pessoas a aceitarem uma palavra, essas pessoas correm o risco de lá na frente rejeitarem e pronunciarem palavras contra a verdade. Porque não houve convicção verdadeira. A motivação não foi correta. Então aqui a gente viu três grupos de pessoas. De que lado é o lado certo? Qual é o lado que meu coração gostaria de estar? Quero ouvir vocês. Não tem certeza ainda? Desse lado, não. Eu gostaria de estar ao lado de Simão, carregando a cruz. Embora carregar a cruz é um fardo pesado, mas nesses três grupos, foi o único que no final dele, no final da vida, ele estava grato, satisfeito e escolheu por si mesmo. Chegando ao lugar da execução, os presos foram ligados ao instrumento de tortura. Os dois ladrões lutaram às mãos dos que os puseram na cruz. Jesus, porém, nenhuma resistência opôs. O Salvador não murmurou uma queixa. O rosto permaneceu-lhe calmo e sereno, mas grandes gotas de suor borbulhavam-lhe na fronte. Enquanto os soldados executavam a terrível obra, Jesus orava pelos inimigos.
Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Lucas 23, 34. Seu pensamento passou da dor própria ao pecado dos que o perseguiam e à terrível retribuição que lhes caberia. Nenhuma maldição invocou sobre os soldados que o estavam tratando tão rudemente. Nenhuma vingança pediu contra os sacerdotes e príncipes que contemplavam com maligna satisfação o cumprimento de seu desígnio. Cristo se apiedou deles em sua ignorância e culpa. Só exalou uma súplica por seu perdão, porque não sabem o que fazem. Aqui a gente vê Jesus demonstrando o comportamento que o servo de Deus tem que ter. Quando a gente é injuriado, maltratado, perseguido, qual é o sentimento que tem que brotar do nosso coração? Senhor, eles não sabem o que estão fazendo. Por favor, Senhor, abra os olhos dessa pessoa. Jesus não sentiu raiva deles. Jesus não sentiu vontade de que eles fossem destruídos. Antes, Jesus orou pela salvação deles, pelo perdão deles. E porque Jesus estava fazendo isso, Jesus estava adquirindo o direito de se tornar o advogado dos homens na presença do Pai. Aquela oração de Cristo por seus inimigos abrangia o mundo inteiro. Envolvia todo pecador que já viver ou viveria ainda, ou viria ainda a viver, desde o começo do mundo até o fim dos séculos. Pesa sobre todos a culpa de crucificar o Filho de Deus. Pesa sobre nós. A todos é gratuitamente oferecido perdão. Quem quiser pode ter paz com Deus e herdar a vida eterna. Queridos, não tem como fugir da culpa. É nossa. Às vezes a gente fica horrorizado de que como que os soldados e aquela turba fizeram aquilo com Cristo, mas na realidade nós fazemos isso de diversas outras formas. E a oração de Cristo foi por nós, por causa da maldade do nosso coração e daquilo que a gente precisa fazer para acertar a nossa vida com Deus, nas nossas escolhas. Cristo é nosso advogado fiel e justo diante do Pai. Graças a Deus por isso, porque em nome de Jesus nós podemos ir e insistir e clamar junto ao trono de Deus. Assim que Jesus foi pregado à cruz, ergueram-na homens vigorosos, sendo com grande violência atirada dentro do lugar para ele preparado. Isso produziu a mais intensa agonia ao Filho de Deus. Pilatos escreveu então uma inscrição em hebraico, grego e latim, colocando-a no madeiro por sobre a cabeça de Jesus. Rezava Jesus Nazareno, Rei dos Judeus. Essa inscrição irritou os judeus. Haviam gritado no pátio de Pilatos: crucifica-o, não temos rei senão o César. João 19, 15. Na providência divina, deveria ela despertar reflexão e o exame das escrituras. A declaração dos líderes e do povo foi: não temos rei senão o César. Isso é quando a gente prefere seguir pessoas do que ao nosso Deus. A profecia quanto às suas vestes cumpriu-se sem conselho nem interferência de amigos ou inimigos do crucificado. Os soldados que o puseram na cruz foram foram dados os seus vestidos. Cristo ouviu a altercação dos homens enquanto os dividiam entre si. Sua túnica era tecida de alto a baixo, sem costuras, e disseram:
Não a rasguemos, mas lancemos sorte sobre ela para ver de quem será. Os inimigos de Jesus descarregaram sobre ele sua cólera enquanto pendia da cruz. Sacerdotes, príncipes e escribas uniram-se à turba em zombar do moribundo Salvador. No batismo e na transfiguração, a voz de Deus se fizera ouvir proclamando Cristo seu Filho. Outra vez, justamente antes de ser Cristo traído, o Pai falara, testificando de sua divindade. Agora, porém, muda permanecia a voz do céu. Nenhum testemunho se ouviu em favor de Cristo. Sozinho, sofreu maus tratos e escárnios da parte dos ímpios. Aqui, em todo esse relato que eu acabei de ler, a gente percebe o testemunho que Jesus está dando no comportamento e nas palavras que ele profere. Eu quero dizer para vocês que o testemunho que Cristo está dando em palavras e atitudes é naturalmente dado, não é uma coisa forçada. É naturalmente dado. E é assim que deve acontecer conosco. A gente deve se aproximar de Cristo de tal forma que isso seja natural. E eu quero mostrar para vocês alguém que espontaneamente fez isso. Prestem atenção nos relatos que se seguem. E por que essa pessoa fez espontaneamente? E Satanás, com seus anjos em forma humana, achava-se presente ao pé da cruz. O arqui-inimigo e suas hostes cooperavam com os sacerdotes e príncipes. Quem coopera com alguém para fazer o mal e agir injustamente contra a verdade é quem? É Satanás. Ele, hein? Ele mesmo. Sacerdotes, príncipes, fariseus e a endurecida plebe coligavam-se num satânico frenesi. Os guias religiosos se uniram a Satanás e a seus anjos, cumpriam-lhes as ordens. Cristo poderia haver descido da cruz, mas foi porque ele não se salvou a si mesmo que o pecador tem esperança de perdão e favor para com Deus. Novamente, o testemunho que Cristo está dando é o contraste com as obras de Satanás. Agora observem essa pessoa. Cristo em sua agonia na cruz, a Cristo em sua agonia na cruz, sobreveio um raio de conforto. Foi a súplica do ladrão arrependido. Extraviara-se por más companhias. Por que que esse homem virou ladrão? O primeiro ponto que a gente lê aqui foi por quê? Mas companhias. Cuidado com as más companhias. Com quem eu escolho? Qual é a companhia que eu estou escolhendo para mim e para os meus filhos? As más companhias corrompem os bons costumes. Esse rapaz se tornou ladrão. Um dos motivos foi por causa disso. Vira e ouvira Jesus e ficara convencido por seus ensinos, mas dele fora desviado pelos sacerdotes e príncipes. Olha o segundo motivo porque esse rapaz virou ladrão. Procurando abafar a convicção, emergira mais e mais fundo no pecado, até que foi preso, julgado como criminoso e condenado a morrer na cruz. Três motivos pelo qual esse rapaz se tornou ladrão. Más companhias, os guias religiosos desviaram ele do caminho do direito, da verdade que ele tinha escutado de Cristo. E o terceiro ponto foi o quê? Abafar a convicção. O que que acontece com essa pessoa?
no tribunal e a caminho para o Calvário, prestem atenção nisso. No tribunal e a caminho para o Calvário, estiver em companhia de Jesus. Lembra? Foi posta sobre ele e o amigo dele também uma cruz. E eles caminharam junto à senda do Calvário com Cristo. Ouvira, ele ouviu Pilatos declarar: não acho nele crime algum. Notara-lhe o porte divino e seu piedoso perdão aos que o atormentavam. O Espírito Santo ilumina-lhe a mente e pouco a pouco se liga à cadeia das provas. Olha o que está acontecendo com esse homem. Ele começa a andar ao lado de Jesus e ele começa a observar. Ele começa a ouvir o que as pessoas estão falando a respeito de Cristo. Ele começa a comparar comportamento com comportamento. E o mesmo que o Espírito Santo fez por Pilatos, o mesmo que o Espírito Santo fez por Herodes, o mesmo que o Espírito Santo fez pelos sacerdotes, agora ele faz por esse ladrão. E o Espírito Santo deu para ele uma clareza. Ele juntou as peças. Olha o que está escrito aqui. Pouco a pouco se liga a cadeia das provas. Em Jesus ferido, zombado e pendente da cruz, vê o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Num misto de esperança e de agonia em sua voz, a desamparada moribunda alma atira-se sobre o agonizante Salvador. Senhor, lembra-te de mim quando vieres no teu reino. Ele se lança na convicção que o Espírito de Deus colocou no coração dele. Que diferença! Por que que a gente não age assim? E não se lança no braço de Cristo, na convicção. Deus põe no nosso coração, ele liga a cadeia de provas e de convicções para que a gente se lance no braço do Salvador. Esse homem fez isso. A resposta veio pronta. Assim como pronto a gente vai, pronto Cristo vem. Suave e melodioso o assento, cheias de amor, de compaixão e de poder as palavras. Na verdade te digo hoje que serás comigo no paraíso. Que certeza que ele teve. Que a decisão que ele tomou foi prontamente respondida pelo céu. Esse homem foi espontâneo. Ninguém forçou ele a fazer nenhuma escolha ao lado de Cristo. O Espírito convenceu ele e ele aceitou a convicção. Que diferença das mulheres que gritavam, que choravam. Que diferença daqueles que estavam clamando: hosanas, hosanas. Percebe? Qual é o melhor lado? Aquele que carrega a cruz pesada e no final ele fica grato, satisfeito? Qual é o melhor lado? Aquele que pende na cruz junto com Cristo e derrama o coração rasgado, arrependido? Parece ruim, mas é o melhor. Quão grata foi, pois, ao Salvador a declaração de fé e amor do ladrão prestes a morrer. Muitos estavam dispostos a chamá-lo Senhor quando operava milagres. E depois de haver ressurgido do sepulcro, ninguém, no entanto, o reconheceu enquanto moribundo pendia da cruz, a não ser o ladrão arrependido. Salvo a hora um décimo.
Ao ladrão contrito sobreveio a perfeita paz da aceitação de Deus. Em sua humilhação era Cristo glorificado, aquele que a todos os outros olhos parecia vencido, era o vencedor. Queridos, aquele ladrão, ele foi agraciado e ele alegrou o coração de Jesus. Quantos golpes Jesus recebeu durante esse caminho até a cruz? Muitos. Mas agora, pendido na cruz, é o discípulo que alegrou o coração de Cristo? Não. Foi um coração arrependido pelos pecados dele que alegrou o coração de Cristo. Cristo se alegra conosco quando nós nos colocamos de joelhos na presença dele e reconhecemos o nosso pecado e a necessidade de um Salvador. Não é só falar que está pecando. Não é só prometer que vai melhorar. É a necessidade de que Cristo venha e faça a obra na minha vida. Isso é salvação pelos méritos de Cristo. Reconhecer, como esse ladrão reconheceu, que eu tenho necessidade de que Cristo me salve, não que eu salve a mim mesma, não que eu faça as coisas diferentes, mas que eu aceite a operação do Espírito Santo na minha vida e comece a dar passos, porque esse ladrão deu passos. A gente sabe que no momento em que ele teve que tomar posição, quando o outro amigo dele falou, salva-te a ti mesmo, ele virou para o amigo dele e disse, nós temos razão de estar nessa posição, mas ele não. Ele se posicionou, queridos. Parece que tudo foi aconteceu rápido, mas ele teve tempo, inclusive, de se posicionar ao lado da verdade. Como Jesus crucificado com os ladrões foi posto no meio, assim foi sua cruz colocada no meio de um mundo a perecer no pecado. E as perdoadoras palavras dirigidas ao ladrão arrependido fizeram brilhar uma luz que brilhará até os remotos cantos da terra. Amém? Enquanto o olhar de Jesus vagueava pela multidão que o cercava, uma figura lhe prendeu a atenção. Mais uma pessoa. Mais uma. Quem era? Ao pé da cruz se achava sua mãe, apoiada pelo discípulo João. Na hora de sua morte, Cristo lembrou-se de sua mãe. Olhando-lhe o rosto abatido pela dor, e depois a João, disse, dirigindo-se a ela, mulher, eis aí o teu filho. E depois a João, eis aí tua mãe. João entendeu as palavras de Cristo e aceitou o encargo. Levou imediatamente Maria para sua casa e daquela hora em diante dela cuidou ternamente. O perfeito exemplo do amor filial de Cristo resplandece com não esmaecido brilho por entre a neblina dos séculos. Durante cerca de 30 anos, Jesus, por sua labuta diária, ajudara nas responsabilidades domésticas. Qual foi o maior ministério de Cristo? Dentro do lar. E agora, mesmo em sua derradeira agonia, se lembra de providenciar em favor de sua mãe viúva e aflita. O mesmo Espírito se manifestará em todo discípulo de nosso Senhor. Os que seguem a Cristo sentirão ser uma parte de sua religião. É uma religião. Respeitar os pais e promover-lhes as necessidades. O pai e a mãe nunca deixarão de receber do coração em que se abriga o amor de Cristo, solícito cuidado e terna simpatia. Que exemplo! A mãe e o pai. Filhos, prestem atenção nesses relatos. Cristo, o maior ministério de Cristo foi em casa, ajudando a mãe e o pai dele.
trabalhou com José na carpintaria, obedeceu a mãe e o pai durante 30 anos. O ministério dele fora de casa foi de 3 anos e meio, mas dentro de casa, em obediência e carinho para com os pais, foram 30 anos. Que exemplo! Nós não estamos autorizados como filhos a destratar os nossos pais com palavras. Nós não estamos autorizados como filhos a desonrar os nossos pais com atitudes, com desrespeitos, com palavras grosseiras. Tá errado. Cristo deu outro exemplo. E se nós queremos, afinal, ser servos de Cristo como filhos, nós temos que honrar os nossos pais com a forma de falar, com as palavras que serão usadas e com as nossas atitudes. Isso é religião. Isso é divino. Voltando de novo, olhando para Jesus. O afastamento do semblante divino do Salvador, nessa hora de suprema angústia, penetrou-lhe o coração com uma dor que nunca poderá ser bem compreendida pelo homem. Tão grande era essa agonia que ele mal sentia a dor física. O que mais estava fazendo Jesus sofrer era a separação do Pai. Satanás torturava com cruéis tentações o coração de Jesus. O Salvador não podia enxergar além dos portais do sepulcro. Prestem atenção nisso. Jesus estava pendido da cruz, mas ele olhou para frente, para o futuro, e ele pensou que ele permaneceria na sepultura. A humanidade dele não viu a ressurreição. A esperança não lhe apresentava sua saída da sepultura como vencedor. Nem lhe falava da aceitação do sacrifício por parte do Pai. Temia que o pecado fosse tão ofensivo a Deus que sua separação houvesse de ser eterna. Cristo sentiu a angústia que há de experimentar o pecador quando não mais a misericórdia interceder pela raça culpada. Foi o sentimento do pecado trazendo a ira divina sobre ele como substituto do homem que tão amargo tornou o cálice que sorveu e quebrantou o coração do Filho de Deus. Jesus morreu a segunda morte, a morte do ímpio. O ímpio que vai morrer com os pecados. Ele vai sentir a separação, a agonia, o pavor que Jesus sentiu. Essa é a morte da cruz. Foi terrível para Cristo se separar do Pai. A inanimada natureza exprimiu sua simpatia para com seu insultado e moribundo autor. O sol recusou-se a contemplar a espantosa cena. Pareceu apagar-se, de novo a natureza se manifestando. Houve trevas em toda a terra até a hora nona. Marcos 15, 33. Não houve eclipse ou outra qualquer causa natural para essa escuridão. Tão depressa como da meia-noite, sem luar nem estrelas. Foi miraculoso testemunho dado por Deus para que se pudesse confirmar a fé das vindouras gerações naquela densa treva. Ocultava-se a presença de Deus. Deus e seus anjos estavam ao pé da cruz. O Pai estava com o Filho. Sua presença, no entanto, não foi revelada. E naquela tremenda hora, não devia Cristo ser confortado com a presença do Pai. Pisou sozinho o lagar. E dos povos nenhum havia com ele. Na espessa escuridão, velou Deus a derradeira agonia humana de seu filho.
Todos quantos viram Cristo em seu sofrimento, convenceram-se de sua divindade. O Espírito Santo estava trabalhando todo o tempo no coração das pessoas, imprimindo convicção. Ele permaneceu ao lado das pessoas, imprimindo convicção, imprimindo o testemunho de Cristo na mente das pessoas, porque o desejo de Deus é nos salvar. Tudo fala a cada filho da família humana, declarando: é por ti que o Filho de Deus consente em carregar esse fardo de culpa. Por ti ele destrói o domínio da morte e abre as portas do paraíso. Aquele que impôs calma às ondas revoltas e caminhou por sobre as espumejantes vagas, que fez tremerem os demônios e fugir à doença, que abriu os olhos aos cegos e chamou os mortos à vida, ofereceu-se a si mesmo na cruz em sacrifício, e tudo isso por amor de ti. Ele, o que leva sobre si os pecados, sofre a ira da justiça divina e torna-se mesmo pecado por amor de ti. Amém? De repente, ergueu-se de sobre a cruz a sombra e os tons claros como de trombeta. Olha só tudo que eles escutaram e viram. A escuridão que envolveu a cruz. Deus fez isso. Foi o momento em que Jesus estava agonizando para morrer. Deus cobriu ele. Velou Jesus. E agora a sombra sai e eles escutam em tons claros, como de trombeta. Tons que pareciam ressoar por toda a criação. Bradou Jesus. Foi um grito, um brado. Está consumado. João 19:30. Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Lucas 23:46. Uma luz envolveu a cruz. E o rosto do Salvador brilhou com uma glória semelhante à do sol, pendendo então a cabeça sobre o peito, expirou. Tudo que precisava ser mostrado foi mostrado. O trabalho da operação do Espírito Santo foi feito em cada coração. O Espírito de Deus o tempo todo trabalhou no coração dos homens criados à semelhança de Deus para a salvação deles. E o Espírito de Deus trabalha no nosso coração hoje para a nossa salvação, para a convicção do nosso pecado e para que a morte de Cristo e o sacrifício do nosso Salvador seja eficaz na nossa vida. Foi para isso que ele morreu. Para testemunho e para remissão dos nossos pecados. Que nós possamos valorizar essa graça. Que nós possamos tomar atitudes que por ora parecem duras, difíceis, contraditórias, como a atitude de Simão, como a atitude do ladrão na cruz, mas que são as decisões mais acertadas. As que parecem loucura para os homens, mas que alegram o coração de Cristo. Que o Espírito de Deus continue trabalhando conosco. Amém. E que nós possamos estar juntos, abraçando nosso querido Salvador, no lar celestial. Amém. Amém.